Fala galerinha, beleza? Mais um vídeo pra vocês diretamente de Chapecó. Galerinha, esse vídeo nós estamos fazendo aí. Estou me direcionando à Serra de Goiôen, tá? O que acontece? Transportes Grau contratou uma empresa aí para fazer umas filmagens aí do caminhão, tá? E pediram para a gente levar o caminhão lá para descer a serra. Vamos fazer umas filmagens bem legais ali, uma equipe profissional. E aí a gente tá indo pra lá, né? Não poderia deixar vocês de fora dessa. Então mais um vídeo pra vocês, onde a gente vai levar o caminhão pra fazer as imagens, né? E fico feliz aí ter sido convocado pra essas filmagens, né? Na verdade as filmagens do caminhão, não é minha. Mas as imagens eu acredito que vão ficar top demais e a gente vai poder compartilhar com vocês um pouquinho aí do que foi feito durante o dia de hoje, tá? São agora exatamente meio-dia e 40, né? A gente almoçou ali, saiu rapidão ali para poder se direcionar lá para a Serra de Goiôen ali. Vamos parar no posto, em um posto antes de descer a serra, para juntar as equipes ali, conversar antes o que eles vão querer fazer, como é que vai ser, né? E aí a gente vai mostrando tudo para vocês aí diretamente aqui do canal Jardim 566, beleza? Me acompanha aí. Vou mostrar um pouquinho das imagens para vocês. Pessoal, eu não consegui colocar um suporte para poder... A gente saiu rapidão, né? Tinha que colocar o suporte no caminhão, que não consegui. Então eu tô com a mão, tô dirigindo. Errado fazer isso, mas tive que fazer para vocês poderem nos acompanhar aí, beleza? Então, galerinha, chegamos aqui no posto. Vamos descer aqui, vamos lá reunir com o pessoal lá. Como é que eles vão querer fazer as imagens aí? Estamos descendo. Deixa eu mostrar o caminhão para vocês que eu vou fazer as imagens aqui. Deixa eu virar a tela. Então, esse aqui é o caminhão aí, galera. Zerado. Aí foi passado pretinho nos pneus. Equipamento Carrier zero. Equipamento novo. Carreta da Transportes Grau 2021. Carreta Niju, topzera carreta. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá aí o conjunto, galerinha. Então, galera, já conversamos com o pessoal da equipe ali. Vamos se direcionar ao caminhão aí pra começar as imagens, né? E vai, garinho, aí vamos fazer as filmagens aí do caminhão. Olha que top, galera. Tá brilhando, zero quilômetro. Aí, ó, equipamento. Então, galerinha, estamos aqui aguardando. A equipe está mais à frente ali na rodovia. Vão nos avisar agora e para a gente sair, eles vão estar parando na rodovia ali, onde vão estar pegando as primeiras imagens aí do caminhão, né? Antes de descer a serra lá. Estamos aguardando aqui, ansioso. Deixa eu mostrar para vocês as laterais aqui. Estamos no posto Paturi aqui, ó, a rodovia. Posto Paturi aqui em Chapecó, aguardando mais informações. Ali então, galera, ali a caminhonete branca ali, ó, a S10 do Transportes Grau, tá vindo nos avisar referente a... pra gente poder seguir, onde que ela largou o pessoal lá pra gente poder seguir. Aparecendo as imagens, né? Velocidade máxima, uns 20 e 30. 20? Então, logo aqui na descida, sabe? Beleza. O começo da descida ali. Pode deixar. Isso aí, galera, então. Vamos começar as imagens. Deixa eu engatar o caminhão, que eu tô com uma mão só. Já nos avisaram ali, quando for passar pela equipe, 30 km por hora, 20, 30 km por hora, para eles poderem captar as imagens legais. Vamos lá então, saindo aqui do posto Paturi. Galera que conhece Chapecó já conhece o posto Paturi aqui na
480. Vamos virar a câmera, né? Melhor, vocês vão ver as equipes lá. Eu vou tentar pegar as imagens, vou calçar meu bracinho aqui, ficar quietinho. Galera, é errado isso que eu tô fazendo. Não se filma, não se faz filmagem. Mas como é um dia especial, imagens para transportes grau, então nós vamos tentar pegar, pegar as imagens aí para vocês nos acompanhar. Beleza? Aí então, saindo do posto Paturi, devagarinho, estamos subindo. A equipe tá logo à frente, depois da subida aqui que nós estamos subindo, galera. Então, o caminhão tá bem devagarinho. Estamos a 20 por hora. O pessoal lá atrás, que vem lá atrás, vai nos matar. Pode ter certeza disso. Olha aí. Onde é que tá a equipe? Vamos ver. Eles devem estar do lado esquerdo nosso. Lado esquerdo nosso deve estar. Imagino eu, né? Lá na frente, lá. Meu Deus, eles querem que eu mate o caminhão aqui na... Que eu quase pare o caminhão na descida. Quem vem atrás vai me matar. Galera, não sei se vocês vão conseguir pegar as imagens. Muito caminhão passando. Muito caminhão passando. Agora, ó, lá vem um caminhão. Olha aí. A equipe ali, ó, cruzou. Viu só? Mas eu não sei se eu vou pegar certinho as imagens ali, né? Muito caminhão passando bem na hora do lado deles. Agora vamos subir devagarinho. Fala, galerinha, aqui, então, ó. Descendo a Serra de Goiuém. Olha que imagem legal aqui, galera. Olha aí as imagens, ó. Top demais, né? Ixi, aqui botaram fogo aí. Pegou fogo ali. Descendo a Serra de Goiuém, então. Aqui não tá descendo ainda. Mas tá descendo. Olha lá embaixo, galera. Olha que top, ó. Essas imagens aqui eu nunca mostrei pra vocês. Hoje eu vou mostrar. Agora a partir daqui, declive acentuado 4,7 km. E vamos lá, mostrando as imagens belíssimas aí de... As imagens belíssimas aí de Goiuém. Aí, galera, ali, pessoal, novamente. Uma atrás da outra. E lá vamos nós. Estamos aí então, ali lá vai a equipe novamente. Aí galera, que imagem top. Eu até vou abrir o vídeo um pouquinho aqui. Vou mostrar pra vocês. Vamos ver se consigo mostrar as imagens, né? Vamos ver se eu consigo, né? O retrovisor lá, ó. Tô sentindo o barulho do freio motor? Vamos ver, agarradinho. Pessoal, já tem uma equipe aí, estão puxando água, transportando água para uma das empresas aqui de Chapecó. Eles passam o tempo todo subindo e descendo aqui a serra. Carrega água lá embaixo e sobe e descarrega lá em cima. Ele está fazendo barulho para vocês, né? Top as imagens, né? Eu gosto muito. Aí pensa num lugar que eu acho bonito pra caramba, né?
natureza. O movimento, galera. Tá movimentado aqui. Olha um grau aí, ó. Olha o F. Olha aí, um DAF. Galera aí da Transportes Grau aí chegando, subindo a serra, galera. Olha ali as imagens ali, ó. Topzera, top, top, top. Sou encantado por esse lugar, galera. Tô encantado, olha aí. Encantado, encantado. Galera, nós vamos encostar aqui, ó. Bom, a equipe vai lá na divisa de estado ali. Mas depois da ponte lá, ó. Depois da ponte é a divisa de estado. Então a gente precisa de uma autorização para fazer o retorno lá. Então a equipe da Transportes Grau vai lá. Enquanto isso eu vou entrar aqui, ó. Goiôen aqui, vou entrar pra esperar eles pedir autorização lá pra gente poder fazer o retorno, né? E carimbar nota, aquela coisa toda. Nós estamos com nota, estamos com tudo, o caminhão tá carregado. Portanto, a gente precisa aí da autorização pra poder fazer o retorno. Vamos achar um lugar aqui pra encostar ali na frente ali. O pessoal carrega água que eu falei pra vocês é aqui, ó. E vamos encostar aqui, galerinha. O pessoal da água, cumprimentei o que o rapaz esperou ali pra mim. Vamos parar aqui. Beleza? Tá aí, galera, ó. Final de semana isso aqui lota de gente aqui, galera. Vou mostrar para vocês aqui o quiosque dos bombeiros. Como aqui tem muito pessoal, embarcações que vem para cá, tem uma casinha. Não sei se vocês vão conseguir ver lá em cima. Ela, uma casinha top, hein? Que imagem não deve pegar. Então o pessoal vem com jet ski, embarcações de lancha, vem tudo para cá. O pessoal para nos quiosques, fazer churrasco. Todos os quiosques tem uma churrasqueirinha. Deixa eu mostrar para vocês. Tá lá o nosso caminhão. Olha aí, ó. Lá é a ponte. Passando o carro lá é a ponte. E lá do outro lado, galera, vamos ver se eu consigo puxar as imagens. Não sei se vocês viram, um caminhão tava. Não deu pra ver. Lá naquela serra lá é quem vai pra Erechim. Ó, essa serra aí passa a ponte, pega pra esquerda e vai passar nessa serra ali, ó. Ali tem uma rodovia ali. Vai pra Erechim. Então tem que subir a serra, aquela serra ali. Pro lado direito, passando a ponte aqui pro lado direito, depois da fiscalização, vai pra Nonoai. Sentido Sarandi. Deixa eu pegar as imagens lá pra vocês. Olha lá, galera, olha lá. A imagem que não deve ter esse lugar, ó. Top, né? Ixi, lugar lindo pra caramba. Olha os carros cruzando, ó. Vamos mostrar aqui um quiosquezinho desse. Bem simplesinho, ó, mas top, ó. Passar o final de semana, domingueira. O pessoal gosta de tomar cerveja, tomar uma Coca-Cola, tomar. Olha aí que legal, ó. Todos têm churrasqueirinha, ó. Aproveitar pra dar uma olhada aqui, olha que top, galera. Ó. Fazer umas imagens do caminho. Galerinha, nós no porto, então, aqui aguardando a equipe chegar. Ali já estão chegando. Foram lá na fiscalização pedir autorização pra gente poder fazer as filmagens. Vai chegando a galera aqui, ó. Vamos conversar com eles aí. Então, galerinha, vou mostrar pra vocês, então, um pouquinho das imagens ali, como eu tava mostrando pra vocês. A galera tá fazendo a filmagem lá. E agora eu vou conversar um pouquinho com a Jéssica Grau, responsável pelo marketing da Transportes Grau. Tá aqui ela de máscara, dando exemplo, e eu sei, né? E aí, Jéssica, conta pra nós aí por que esse pessoal tá fazendo imagens, qual é a história aí? Olá, galera, tudo bem? Então, estamos aqui hoje fazendo umas imagens pra divulgação da empresa, então vai ficar no nosso banco de dados essas imagens por um bom tempo, com a logo nova da empresa que a gente fez a mudança faz pouco tempo, né? Nova logo. A nova logo. Essa aqui é a nova logo, galera. Então a gente vai fazer justamente essas capturas de imagem para usar durante o marketing, durante o ano, para as divulgações da empresa. Então acompanhe nós na rede social, acompanhe o Rodrigo Jardim também, Jardim 566, por favor. Jardim 566. Galera, lá nas redes sociais,
Transportes Grau no Instagram, Transportes Grau no Facebook. Onde exatamente. Mais? Facebook e Instagram por enquanto. Logo teremos o LinkedIn também. Ó, LinkedIn. Acompanhe nós lá com com as nossas vagas em aberto também. Ah, galera, e vocês que aí estão querendo uma vaga de emprego, procura lá nas redes sociais lá, manda um currículo pra galera. Estão lá aguardando vocês aí pra poder trabalhar num caminhão daqueles ali. Exato. Beleza? Vamos acompanhar o pessoal que estão fazendo as filmagens? Vem conosco. Vem conosco. Para o pessoal aí com o drone ali, ó. Vai pegar as imagens aéreas do caminhão. Vamos lá, galerinha, então. Se posicionando o pessoal ali com o drone para nós cruzar a ponte. Já estão lá. Vamos esperar os caminhões aí. Olha que caminhão, galera. Eles estão carregando aqui no rio. Eles carregam no fundo no rio e levam água lá para cima para Chapecó lá. Para uma empresa lá, uma multinacional lá que trabalha com frigorífica, né? E eles precisam de muita água. E eles estão sem água suficiente aí para produção. Então, eles contratam esses caminhões aí, para os caminhões buscar água aqui embaixo. Então, é uma fila de caminhão, galera. Vamos lá! A manobra que é ruim aqui, galerinha. Vamos ver se a gente já ergueu o eixo. Que nós vamos quebrar pro lado contrário aqui, ó. Vamos ver o que a gente faz aqui. Aqui a manobra é contrária para nós. Pessoal lá embaixo do rio. Eu não coloquei o cinto, por isso que tá pitando, galera. Ó, como eu saí dali só pra fazer as imagens, eu não vou conseguir colocar agora. Vamos ver se eu consigo. Ele me avisou. Vamos pegar com a outra mão aqui a câmera. Olha as imagens então, galerinha. Vamos puxar o vidro aqui e mostrar tudo pra vocês. Olha aí que coisa linda. Olha aí, galera que acompanha o Jardim 566 hoje estão fazendo um turismo aqui com a gente durante as filmagens da Transportes Grau aí. E a gente tendo a oportunidade aí, mais uma vez, de estar passeando de FH460 agora 2021. Galera, esse caminhão já andou viajando, tá? Ele é 2021, foi entregue no começo do ano pro motorista, né? E esse caminhão já tá rodando, então já tem as coisas do motorista aqui. Hoje ele chegou lá na empresa, a gente acabou pegando o caminhão para aproveitar aí as imagens aí para poder filmar, né? Aí. Olha as imagens. O pessoal vende muita bergamota aqui, pinhão, a terra do pinhão aqui, né, galera? No oeste de Santa Catarina aqui, o pinhão que mais tem. Aí o pessoal para na beira da rodovia ali pra comprar bergamota, laranja, pinhão. Eu vou fazer uma propaganda aqui, quem passa aqui, ó, sabe que tem esses produtos aqui pra vender. E é isso aí, galerinha, então retornando já. Agora vamos à cidade de Nonoai, Rio Grande do Sul ali. Fizemos algumas filmagens. E agora estamos retornando, passamos a fiscalização e já vamos passar na ponte novamente. Retornando para Santa Catarina. Ou seja, já estamos em Santa Catarina, né? Galera, tava difícil, muito movimento aqui na ponte, aqui da divisa
muito movimento, não estava conseguindo pegar as imagens do caminhão sozinho. Eu acho que agora vai dar certo. Acho que agora vai dar certo. O pessoal tá lá embaixo da ponte lá. Fazendo a filmagem, vamos ver se conseguiu pegar o caminhão sozinho. Vem um pouquinho longe, outro caminhão atrás, vai cruzar esses aqui agora. E aí estamos com uma imagem sozinho ali, chegando na... O pessoal tá lá embaixo, lá, não sei se vocês estão vendo. A S10 lá. Lá embaixo a galera lá filmando lá, ó. Todo mundo lá, cheio de câmera. E o drone ali voando também. Galerinha, nós terminamos a subida já da serra aqui. Pessoal aí fazendo as imagens. Vou mostrar pra vocês. Agora aí vão se aproximando ali. Imagens do caminhão. Vem eles novamente, ó. Tá aqui pra não aparecer nós lá, pessoal. Tá, tão eles lá. Vocês vão pelo meio do volante aqui. Um pouquinho do nosso dia a dia aí, hoje conduzindo aí para as filmagens da Transportes Grau. Lá vai eles de novo.